Fala galera do canal, começando mais um vídeo aqui pra vocês. Pra quem não me conhece, eu sou o Gabi. E pra quem já me conhece, eu continuo sendo o Gabi. Mas que porra! E hoje, o que que vamos fazer? Não sei. Mais uma trollagem pra variar um pouco aqui no canal. E dessa vez com quem? Com a Amandinha. Véi, ela não apareceu muito aqui no meu canal, então vamos causar. Hoje eu vou dar em cima da Amandinha, vou dar em cima dela e eu quero ver a reação dela. É, as meninas foram lá se trocar, que a gente vai pra piscina agora. Aqui tá um baita calor, como vocês estão me acompanhando, tô acompanhando meus vídeos, vocês sabem. Aqui tá fazendo tipo 40 com sensação de 50 e pra mim é 60 graus, velho. Que não dá pra ficar um minuto fora do ar-condicionado. Eu tô de camisa, minha camisa já tá suando, já tá molhada. A gente foi até a praia, velho. Parecia que ia morrer. A gente voltou rastejando. Mas fora isso, tá tranquilo. A viagem tá super legal. Então, vocês já sabem o que fazer, né? Se inscrevam no canal, ativem os sininhos pra não perder nenhum vídeo antes de começar. Segunda, quarta e sexta. Então, como é dizendo, segunda, quarta e sexta, vídeo novo aqui todos esses dias da semana, às 6 horas. Vão me seguir nas minhas outras redes sociais, @gabi.pacheco com 2 Bs, pra não perder nada do conteúdo. Então é isso, bora pro vídeo. Um beijo pra vocês. Antes, eu vou procurar alguém pra ser minha cúmplice, pra não fazer isso sozinho, pra pessoa me ajudar. Vamos ver quem está no outro quarto, que elas não estão se trocando. Aí. Ah, tu mesmo, Manuzinha. Você vai ser minha cúmplice. O que que eu vou fazer? Uma trollagem com a Amandinha. Como assim? Como assim? Então, vai ser uma trollagem de eu dando em cima dela. Então não precisa ser trollagem, né, gente? Não precisa ser trollagem. É, mas é trollagem. Então, todo mundo tá combinando de ir pra piscina, elas estão se trocando lá no outro quarto. E aí, quando todo mundo for pra piscina, eu vou, tipo, fingir que tô gravando um vlog. Dá um beijo no osso dela, um abraço. Não, vou ficar, tipo, dando em cima dela. Tipo, escrotão mesmo. Nossa, tá bonita hoje. Mas aí ela, não, ela vai perder o encanto. Ah, mas fazer o quê? Fazer o quê? É. Gente, eu tipo tanto esse casal e ele ainda tá, vai ser escroto com ela. Eu espero que ela não vai me ser. Não é escroto, velho. Vou elogiar. Como é que ela tá sendo escroto? Não, você tem que tipo elogiar de uma forma carinhosa. Ah, entendeu? Sim. Esse vídeo tem que ajudar vocês a se aproximarem, mesmo sendo uma trollagem. É uma trollagem, velho. Para! Não, tipo assim, não tem o que ser. A gente precisa criar um chip pra vocês. Tipo. Tipo, o Gabi manda. Nossa. Silencia ela, editor. Dá pra silenciar só as vozes dela? Então tá bom, é isso. Vai, vou... Ah, amém. Era só o que eu queria escutar. Não queria escutar mais nada na boca dela. Só queria escutar, tá bom, eu vou ajudar. Tá, ela vai ajudar. As meninas já estão todo mundo na piscina, trocado. Então bora lá, né? Causa. Chegar como quem não quer nada. O tempo virou, filho. Credo. Dei oi pro meu vlog. Eu tô tendo uma crise de tudo. Jenny, dá oi pro meu vlog. Oi, gente. Amandinha. Oi, Gabi. Foi só a gente. Tava um calor o dia inteiro. Foi só a gente falar que ia pra piscina. É, tá com a sua ventania. Mas eu vou ser tudo. Manda um beijo. Manda outro. Pra mim. Manda um beijo pra mim. Beijo, Gabi, mas chegou. Muito obrigado. Agora meu vlog tá. Eu não vou nem entrar agora. Começou a ventar e eu comecei a espirrar pra caramba por conta disso. Deve estar vindo um monte de porra. Como entra você e a Amanda? Eu vou entrar, Amanda. Por favor, velho. Posso empurrar? Ah, mas você vai junto? Não. Ah, mas você vai junto. Nicole, eu quero um namorado. Eu também queria. Namorado, você é mó bom, né, velho? É, namorar é muito legal. Né? Como é que seria sua namorada, Gabi Pacheco? Descreve ela. Fisicamente. Vocês são besta, né, velho? Descreve ela. Que cor seria o cabelo dela? A gente que é besta. Ela se faz, ela sabe, velho. Você quer o que ela está fazendo? Ela sabe do quê? Eu sei por quê, eu também não sei. Ué, por que tá se doendo? Esse tem nome.
Mas me descreve pra mim como seria. Ele está me olhando. Não? Vocês nem estão fisicamente, sabe? Nome, endereço. Onde você vai? Para aí, velho. Fica aqui. Eu fica não, aqui, vou deixar os copinhos aí. Fica aqui. Não, amiga. Amiga, você está tentando. Fica aqui. Tá bom. Para, vocês estão de graça. Eu não tô de graça, eu tô de graça. Você tá toda envergonhada. Eu tô de graça, velho. Eu tô de graça no vídeo. Eu quero um namorado. Tô triste. Saco, para, Manoel, você é carente. É, sei lá, eu queria ter tipo assim, ó, com o menininho que eu gosto, que, ó, molhando os pés na piscina, sabe? Vamos parar. Você queria, Amanda? Ah, não, você já tá, foi entendeu? Pra lá, foi pra gente, só. Pra lá, onde? Lá, pra você não vai levar a minha amiga lá pra dentro, não. Ué, velho, você fica enchendo o saco aqui. Eu não tô enchendo o saco, tô falando que eu queria um namorado. Aí tá bom, quer conversar? É óbvio que eu quero conversar, né? Ainda mais com ela. Por que? Deixa ela lá. A Manu vai ficar enchendo o saco. Eu vou junto. Oi, tio! Nossa, que palhaçada, velho! Não encosta em mim, velho! Por quê? Você achou que era real essa declaração? Aham. Mas eu achei estranho. Por que estranho? Porque sim. Por quê? Uma trollagem, Amandinha. Uma trollagem, Amandinha. Ah, você pode, né? Você pode. Você pode, né? É, verdade, verdade. Não, mas não foi exatamente assim. Gente, eu tô tipo assim, muito de vela. Eu não tô gostando dessa viagem. É trollagem. É namorado pra mim. É trollagem. Você não tem nenhum amigo bonitinho, não? É trollagem. Eu quero um amigo seu, assim, ó, arrumadinho, assim, queridinho. Deixa eu pensar. Que palhaçada, por que você fez isso? Ué, velho. Ah, ela achou que era real, agora ela... Não, ela fica não é triste. Eu não vou ficar triste. Não? Não. Aham. Tá bom. Então, pessoal, deixa o like no vídeo. Deixa o dislike. Pera. Antes, pelo menos um beijinho no rosto, Gabi Pacheco. Não, pra se desculpar da trollagem. Pra se desculpar da trollagem. Beijinho no rosto. É isso. Deixa o like no vídeo, se inscrevam no canal. Ó, se inscreve só no meu, deixa o like no meu. E ativa o sininho no meu e me segue no meu Instagram. Ative o sininho. Me segue no Instagram, segue a Amandinha no Instagram dela também. Um beijo pra vocês. Fui. Beijo.